Olha, rapaz, aqui tem show também aqui, ó. Mostrar o show pra vocês aqui. Aqui é no Cantinho do Sec, na lá da Represa Binis aqui. Diretamente pelo canal do Tinga de Zil. Só pra gente ser feliz.
Me chama de menina. Me vê. Diretamente aqui da Represa Vinica aqui, Cantinho do Céu, Zona Sul, estado de São Paulo. Esse aí é o Jimmy Estral, pra quem não conhece. Um dos melhores curimbeiros aí da Zona Sul, hein? Olha ele aí, ó. Gente, domina de macumba assim, a família de macumba assim. Finalizando pra vocês uma ótima tarde. Um forte abraço e até o próximo vídeo, beleza? Canal Tiga Tizil. Aqui vou atacando os vídeos moleque aí do canal do Tiga Tizil. Fortalece o canal do Tiga Tizil e ativa o sininho pra receber todas as notificações, beleza? É nóis!